boneco mais honesto do Brasil! Lulinha, você roubou meu dedo! Nunca roubei na vida, eu sou inocente, companheiro. Disse ele, já roubou? Foi só a metade do triplo. Vamos jogar um jogo? Melhor não, companheiro, não faz ideia. Já roubou? Não. Já bebeu? Não. Essa máquina é mentirosa. Por isso que chama detector de mentira. Eu sou o homem mais honesto do mundo. Ai! Robo, tu, bebo, tu, sou inocente, tu.